E aí galerinha, beleza? Aqui é o Marano mais uma vez. Se você quiser me ver fazendo outras coisas aqui no Sound React, dá uma olhada no meu outro canal, o link tá aí embaixo na descrição, beleza? Acabou de sair esse vídeo novo do BTS e já tem muita gente pedindo. Então vamos lá, né? Save me. 1, 2, 3. de maio de 2016, é recente pra caralho. Música romântica? Legal, cara. É meio, pelo visto, é romântica, mas eu tô gostando. Oh, eu tô sentindo que vai vir uma batida de música eletrônica no refrão. Oh, gostei, mano. Gostei. Oh, que massa. Cara, esse instrumental é muito bom, na real. Pô, gostei pra caramba da música, velho. Os caras estão dançando na tranquilidade. Parece que é fácil, velho, fazer isso, mas não é. Você vai tentar fazer isso? Não dá pra fazer isso. In the black darkness, you are shining so bright. Lá vem de novo. Cara, esse instrumento é muito bom. A letra é muito fofa. Eu gosto muito da música. Agora ela acelera, né? É o japa. Esse é o japa. Cara, a fotografia desse vídeo tá muito legal, a forma como eles gravaram assim esse clima no deserto e tal. Acabou? Acabou? Tão rápido? Boy meets love? Girl? Boy meets o quê? Gostei muito dessa música. Não é muito o meu estilo, como já falei pra vocês várias e várias vezes. Eu gosto de um negócio mais agitado. Mas essa pegada, assim, cara, me lembrou Hate. Não que as músicas se parecem, mas a forma como as músicas foram construídas. Então, as duas músicas são sentimentais. Elas começam mais calmas, mais tranquilas, com aquele sentimento mais pesado do que a música animada e tal. E na hora que chega o refrão, vem um instrumental muito legal e que você fica viciado, querendo escutar várias e várias vezes. Eu gostei pra caramba da música, mano. Logo depois que eu terminar essa gravação aqui, eu vou pegar o áudio dessa música, jogar pro celular pra escutar, mano. Porque eu gostei mesmo da música. A letra da música é muito fofinha, mano. Eu tô gostando pra caramba da ideia que essas gravadoras coreanas estão tendo de colocar a legenda, pelo menos em inglês, na música, entendeu? No vídeo. Isso tá me ajudando muito a entender o que é que eles estão falando.
Mesmo não sendo fluente em inglês, eu consigo tirar uma frase e outra traduzir assim, rapidão. E isso tá me ajudando a entender as músicas, tá me ajudando a gostar delas mais facilmente. Bom, galerinha, se você curtiu esse vídeo, dá um like aí embaixo, se inscreve no canal e compartilha esse vídeo com seus amigos. Porque graças a vocês que o meu exército tá ficando grande. Se você quiser que eu veja qualquer vídeo, pode escrever o nome do vídeo embaixo nos comentários ou fala comigo no Twitter, @ReactBrasil. E essa foi a minha reação a Save Me, do BTS. Espero que vocês tenham gostado. Thank you! E até o próximo vídeo.